Ei, essa é a minha cama, miúdo. Agora consigo ver-te melhor. Agora consigo ver-te. Ponto final. Com os meus problemas de visão não me dão bem com alturas. Não te importas de ficar com o beliche de cima, pois não? Obrigado. E tu, como é que te chamas? 463. Quer dizer, Ozzy. O meu nome é Ozzy. Prazer em conhecer-te. Sou o Flecha. Espero que gostes de conversar. Precisava de alguém com quem falar. Não tenho companheiro, sei lá, há 6 meses. Então, qual é a tua história? Vá lá, conta-me tudo. És de raça ou rafeiro? Qual é a tua comida preferida? E o que é que gostas de roer? Silêncio nas celas! Silêncio nas celas! E então, de onde vens? Ok, eu conto-te. Mas não tenhas muitas pressas porque eu não vou cá ficar muito tempo.